Olá, meus irmãos, Deus os abençoe. É um grande privilégio, uma grande honra para mim estar aqui nesta hora para comentar alguns parágrafos da mensagem do profeta. E hoje eu quero continuar naquela célebre mensagem, o único lugar provido por Deus para adoração. E eu quero tomar a escritura no livro de Ezequiel a respeito daquela experiência que Ezequiel teve quando ele comeu o livro. Veja, um profeta, ele é a palavra falada. Um profeta, ele é um atributo que estava na mente de Deus, e um profeta é Deus sobre a terra. Foi por isso que Jesus disse para os fariseus que aqueles a quem a palavra foi enviada foram chamados de deuses. Veja, Moisés era um deus, evidentemente um deus amador, né? Um deus sobre a terra, porque porquanto Deus estava dentro dele, e ele então era um refletor da vida, do caráter, da luz, veja, do poder de Deus. Por isso ele pôde tomar o pó, lançar ao ar e falar a palavra, e chamar as moscas, chamar as rãs, chamar os piolhos e assim por diante. Então, um profeta, ele é um refletor, veja, do mundo invisível. Eles trazem Deus em cena. Então a glória de Deus é vista através da vida desses homens. Eles refletem a glória de Deus. Por isso o apóstolo São Paulo, no livro de Coríntios, se referindo a esse mistério, ele fala de glória em glória. Nós somos transformados na imagem perfeita da palavra. Então Ezequiel capítulo 3 diz assim: depois me diz, filho do homem, come o que achares, come este rolo e vai, fala à casa de Israel. Então ele não podia pregar, não podia trazer a palavra, sem primeiro comer o livro. Veja, então abri a minha boca e me deu a comer o rolo. Veja, ele disse-me, filho do homem, dá de comer ao teu ventre, e enche as tuas entranhas deste rolo que te dou. Então o comi, e era na minha boca doce como o mel. Essa é a mesma escritura que está endereçada à igreja em Apocalipse 10, quando o anjo disse a João, vá até na mão do anjo, tome o livro e come-o. Veja, a igreja está suposta agora a ser a palavra. Então veja, à medida que você se alimenta da palavra, da revelação dessa escritura, você vai se tornando a palavra. E como disse João, quando eu comi, era doce na minha boca, mas amargo no meu ventre. Então veja, um reflexo da palavra agora através do seu povo que é a igreja. Então a igreja está predestinada para dar a luz ao filho, e o filho é a palavra. E a palavra é Jesus Cristo. Ali está o único lugar provido por Deus para adoração. Veja, ali está o nome. Ali está, ali é onde devemos levar nosso sacrifício. Veja, comer na porta que Deus colocar o nome, com pães ázimos, pão sem fermento. Veja, isso tudo está se referindo a Jesus Cristo. Ele é a porta. Ali Deus colocou o seu nome. Por isso ele disse, Pai, manifestei o teu nome aos homens. Então, grande segredo do poder para transformar está em comer a palavra. Veja, comer o livro. Veja, isso vem ao eleito por predestinação, porque Jesus disse, sobre esta pedra edificaria a minha igreja. Não é apenas estudo sistemático, comparando versículo com versículo, encontrando a raiz das palavras e a fonte etimológica, essas coisas assim que os teólogos fazem. Veja, mas ser revelado pelo Espírito Santo, isso é um privilégio dado a um povo eleito que foi predestinado por Deus para se alimentar da árvore da vida que é Jesus Cristo, a palavra. Então veja, a glória de Deus manifestada através do seu povo, porque esse povo se tornou a palavra, e isso é algo maravilhoso. Por isso Paulo disse isso, grande é esse mistério, temos ele porém em vasos de barro, para que a excelência seja de Deus e não de nós. Veja, não há o que nos orgulharmos, foi a graça, duas vezes graça,
para a igreja. Então, repetindo o parágrafo 268 dessa mensagem, ele diz assim: um profeta é o refletor de Deus. Quantos sabiam disso? O refletor não reflete a si próprio. O refletor não é o reflexo. Tem de haver algo que atinge o refletor. Refletor para fazê-lo refletir. Veja, assim um profeta é um vaso escolhido de Deus que não pode refletir nada de modo algum, a não ser que ele esteja em linha direta com esse reflexo. Veja, Deus, para refletir a imagem de Cristo, a palavra. Por isso temos essa confiança plena, total, nessa mensagem. Porque essa mensagem, veja, está refletindo a glória de Deus. Nada mais. Veja, nada mais pode fazê-lo. Veja, você é um refletor. É por isso que o profeta teve de comer o livro, referindo-se a Ezequiel, a leitura que eu fiz. E eu então acrescentei São João comendo o livro em Apocalipse 10. É por isso que ele teve de comer o rolo. Ele tinha de refletir aquela palavra para aquela era. E por isso então o anjo disse para João, depois que ele tomou o livro e comeu, que era para ele reprofetizar, ou seja, refletir, repetir com luz, com entendimento, com revelação, aquilo que está no livro. Porque é aí, ou é isso que a igreja está fazendo agora, continuando, veja, o ministério do profeta. O irmão Brana não inventou nada, não acrescentou nada, não interpretou nada. Ele apenas refletiu o que estava na Bíblia. E hoje nós estamos refletindo o que está na mensagem. Veja, note, Enoque, o perfeito refletor de Deus em tipo. Quando Deus terminou o trabalho com ele, ele simplesmente o transladou. O tomou. A mecânica que ele tinha refletido tornou-se dinâmica com o Espírito e o tomou. Todos nós sabemos pela mensagem do profeta que Enoque construiu a pirâmide, veja, pelo poder da palavra falada. Aquela pirâmide está refletindo a estatura do varão perfeito, veja, a nova Jerusalém. E ele, por revelação, não colocou a pedra angular, porque ele sabia que ela seria rejeitada no tempo do fim. Veja, mas ali estava um reflexo da estatura do varão perfeito. Veja, ali estava ele agora refletindo aquela pirâmide em sua própria vida, porque o Espírito Santo estava nele para refletir as obras através da construção daquela pirâmide. Veja, a mesma coisa nos dias de Elias. Veja, Elias até mesmo, quanto aos seus ossos, ou melhor, Eliseu, aquele grande reflexo, refletor de Deus em seu corpo, sendo manifestada a palavra de Deus, colocaram um homem morto sobre ele e ele despertou para a vida novamente. Havia tanta unção naqueles ossos, veja, que a vida que estava em Eliseu passou para o defunto. Nós somos sua carne e sangue, contanto que sejamos a noiva de Cristo. Aí pergunta o profeta: você crê nisso? Muito bem. Ele morreu por nós e nós morremos para nós mesmos e estamos sepultados em seu nome, que não mais seríamos do mundo, mas estaríamos nele, do qual tanto a família dos céus toma o nome de Jesus Cristo. Veja, Efésios 1:21, porque tanto os céus, a família dos céus, veja, do que a família nos céus é chamada? Jesus. Do que a família na terra é chamada? Bem, essa é a casa de Deus onde o sangue está. Está certo? O corpo de Cristo. Sim? Essa é a porta, esse é o portão, esse é o lugar em que ele pôs o seu nome e a palavra se fez carne e habitou entre nós. Veja, e a palavra refletindo-se e despertando a era em que você está vivendo. Veja, isto é o que ele foi, isto é o que Moisés foi, isto é o que Jacó foi, isto é o que os demais foram, despertando essa palavra de Deus, o refletor em que Deus está se refletindo. Veja, em cada era, cada profeta e em cada mensageiro, chegando agora nos dias da voz do sétimo anjo e agora através do seu corpo, que é a igreja, que está continuando, pregando a mesma mensagem, refletindo a palavra. Veja. E chegou a essa perfeita imagem de Deus, Jesus Cristo, a obra-prima de Deus, foi golpeada para que ele recebesse os demais como noiva, que tem sido refletores. Que coisa maravilhosa! É aí aonde estamos continuando aquele glorioso ministério do profeta. Veja, Moisés estava nele, Josué estava nele,
E se você está nele, você está nele desde antes da fundação do mundo. A família de Deus, você sofreu com ele, você morreu com ele. Veja, você foi à cruz com ele, você ressuscitou com ele. E agora você ainda está com ele, assentado nos lugares celestiais, refletindo a mensagem da era para o mundo. Veja, a luz do mundo. Vós sois a luz do mundo. Veja, mas se está escondida por um cesto, na medida de alqueire denominacional, como vai vê-la? Veja, essa mensagem não pode ser presa dentro de um sistema por alguma liderança. Ela tem que estar livre. Sim, por suas tradições, você invalida a luz. Vocês denominacionais, tentando manter a luz longe de sua igreja, vocês se recusam a entrar, tampouco os deixam. Amém? Então, veja, está vendo quem é a porta? Onde Deus pôs seu nome? Em Jesus. Como é que você entra em seu nome? Como entra ali? Sendo batizado ali. Como? Por água? Pelo Espírito. Um Senhor, uma fé, um batismo. Esse é o batismo do Espírito Santo. O batismo em água somente o põe em companheirismo com o povo que você reconheceu, que aceitou a Cristo. Essa é a verdade. Mas o batismo do Espírito Santo, veja, eu posso invocar o nome de Jesus sobre você e batizá-lo. Isso não faz que seja assim. Todavia, uma vez que o Espírito Santo, realmente, a palavra genuína entra em você, veja, a palavra, e a palavra é Jesus, então, irmão, a mensagem não é segredo para você, então. Você a conhece, irmão, e ela está toda iluminada perante você. Aleluia! Louvado seja Deus! 276 dessa mensagem. Que preciosidade! Veja, o único lugar de adoração provido por Deus, pregado em 28/11/1965. Deixa eu repetir o parágrafo 275. Todavia, uma vez que o Espírito Santo realmente, a palavra genuína entra em você, a palavra Jesus, então, irmão, a mensagem não é segredo para você, então. Você a conhece, irmão. Veja, e ela está toda iluminada perante você. Aleluia! Louvado seja Deus. Deus te abençoe. Se gostou, deixa aí o seu comentário. Me ajuda muito. Gosto de ouvir. Eu leio todos. Veja, para saber o que é que você está pensando. Deus te guarde. Foi um grande privilégio. Até a próxima, se Deus quiser. Em nome de Jesus. Amém.